agradecer a JogaBet por esta linda homenagem numa tarde magnífica em que tivemos a oportunidade também de assistir a este festival de freestyle, que acaba por dar uma outra emoção, outra visibilidade àquilo que é o desporto moçambicano. A mensagem que deixo para o povo moçambicano é que acredite no nosso talento. Moçambique tem muito, muito talento. E acreditem que temos talento para atingir os patamares mais de cima. Especialmente a Seleção Nacional Sub-20, os Mambinhas, por estarem aqui hoje, depois desta trajetória toda cansativa e muito emotiva. Muito obrigado por darem esta alegria ao povo moçambicano. É o homem que está contemplado como o terceiro melhor e para ti como o quarto melhor. Senhoras e senhores, o grande vencedor é... Yuri! Nós somos a JogaBet e estamos aqui para deixar cair no concerne apostas. Por isso, aqui é a melhor casa de apostas, www.jogabets.co.mz. Conto contigo. Let's go.